Fala galera, beleza? Sejam muito bem-vindos aí a mais um vídeo aqui de Supraland. Pessoal, vamos continuando aqui. Muito obrigado desde já aí pelo apoio que vocês deram na primeira gameplay que eu trouxe, né? Que vai se tornar uma minissérie aqui no canal. Se vocês continuarem curtindo, então já sabe, né? Bom, uma das coisas mais legais que eu consegui no vídeo passado, velho, foi esse cubo aqui, né? E agora a gente vai começar. Desde o início aqui da nossa primeira vila, para ver se a gente consegue avançar mais um pouco, beleza? Tá, beleza. E aí, velho? Vocês falam? Estou com tanta sede. Por que estamos sem água? Tá. Lembrando que o nosso objetivo inicial é que a nossa vila estava sem água, certo? Certo. Eu tenho 37 moedas. Isso daqui custa 10. Cara, eu vou pegar. Talvez valha a pena, tá? Se você encontrar barris, eu trago aqui, ok? Vejo que essa espada fez um ótimo trabalho. Leve barris. Certo, pessoal. Antes de mais nada, eu vou continuar dando um rolezinho aqui, ó, porque talvez nessa primeira parte da vila tenha alguma coisa pra gente. Sei lá, né, velho? Ó, por exemplo, o que tem aqui, ó? Qual que é a moral dessa água? Vamos ver. Opa! E aí? Com um blocão concreto. Não entendi. Será que era o objetivo disso? Talvez sim, talvez não, né? Vamos ver, ó. Ah, enfim, acho que não. Aqui não tem nada. Vamos só ver se eu não tô deixando nada pra trás, porque esse jogo é assim, né, galera? A gente vai ir e voltar toda hora. Tá. Cara, deve ter alguma coisa ali, né? Uau! Consegui chegar na área secreta. Mas aqui só tem moedas. Não que isso seja ruim. Pelo contrário, isso é muito bom. Ok. Mas também não fiz nada demais. Ah, peraí. Cara, tem alguma coisa ali, mas eu não sei. Minha imaginação não me permite adivinhar isso. Ah, eu achei que quebrava. Não quebra, né? O azul não quebra, certo. Jogo incrível, bem melhor que o antecessor. Nine. Esse aqui eu não entendi, velho. Nine. Nine. Tá bom, né? Ei, pode achar algo para colocar ali dentro? É para colocar um negócio igual a esse, né? Só se for isso aqui, ó. Não, né? Não. Tá, muito bem. Cara, eu acho que por enquanto a gente já fez tudo que a gente poderia por aqui. Então vamos continuar seguindo porque o nosso caminho vai ser louco hoje. Por que tem um lado azul afinal? É uma grande pergunta, hein? Ó, outra coisa que eu não tinha visto, um botãozão. Cara, o que que isso faz? Vamos colocar um cubo aqui. Ele apertou o botão, vamos seguindo esse fio. O segredo para esse jogo muitas vezes é seguir o fio, gente. Abrimos uma porta, mais um baú. Tá. Alcance da espada eu ganhei mais 25%. Legal. Cara, por enquanto é isso. Vamos seguindo? Vamos seguindo. E você? O que que você quer mesmo? Para mais vida, misture folhas verdes e água no espremedor. É, isso eu não sei fazer ainda. É esse cara ali em cima. Será que ele pode nos ensinar algo? Opa, mais uma. Olha quanta coisa que eu tinha deixado para trás, cara. Ah, é a mesma coisa. Mas eu deixei bastante coisa para trás, velho. Isso é uma loucura, hein? Hey! E aí, parceiro? Você tá vendo aquele cristal vermelho enorme? Tá, eu sei, cara. Beleza, valeu pela dica. 80. Aqui deve ter alguma coisa interessante, né? Certo, agora sim eu vou seguir, mano. Essa é a primeira parte da vila, né? E já tinha muitas, muitas e muitas coisas escondidas, né? E pior que, cara, deve ter mais coisas ainda, mas beleza. Eu não consegui explorar 100% ainda, né? Vamos indo, vamos indo. Aqui já era uma etapa, né, galera, que a gente podia seguir, né? Criando isso aqui. Na verdade, não era isso, ó. Era assim, ó. Beleza. Ah, moleque. Olha quanta genialidade, gente. Que isso, hein? Sou muito astuto. Tá, talvez eu tenha que fazer isso de novo. Ah, isso é legal pra gente poder subir. Mas acho que aqui só tinha moedas e eu já peguei.
Certo. Que mais? Que tava aqui eu já peguei também, né? Se eu não me engano. É, o que tava ali eu já peguei. Aqui, eu acho que eu já peguei também. Aqui é pra gente ir iluminando, né, ó. É, eu já peguei tudo. Certo, eu tava em dúvida, sabe por quê? Porque eu não sabia se tinha salvo o que eu tinha feito no finalzinho do vídeo passado. Então isso já está feito. Ai, que susto, mano. E aí, vacilão? Sai daí. Ui! Ô, louco, meu. Da onde que você surgiu? Aqui a gente já veio, né? Ok. Vamos seguir por aquele caminho. Caveirosa. Não posso errar o hit aqui, senão eu me ferro, né, velho? Ó. Beleza. Ei! Com aquele Force Cube você poderia pegar aquele barril e levar à loja. Qual barril? Cara, você me desafiou agora, mano. Eu já tenho Force Cube, mas como? Tem um barril escondido aqui em cima. Deixa eu analisar as situations aqui, galera. Como é que a gente sobe? Ai, caramba. Talvez seja por aqui. Ei! Será que é isso que ele quer me dizer, gente? Ô, maluco, vai, pula. Não dá. Cara, me passa uma dica aí que eu não tô entendendo como que a gente vai subir. Com o Force Cube você poderia pegar aquele barril. Ah, detalhe, né? Eu não sabia que entrava aqui. Tá, o barril tá aqui. Aí isso é pra respawnar. Ok, galera. Temos aí mais um desafio agora pra cumprir. Como que eu vou levar isso aqui, ó? Ah, entendi. Ele não passa ali. Agora entendi. Eu vou colocar ele aqui. Ele foi. Opa, ele quebrou? Ah, entendi, galera. Beleza. Sou meio lerdo. É só colocar um Force Cube aqui, ó. Aê. Ele não vai deixar o barrilzinho cair. Eu não sabia que dava pra passar aqui. Isso que é o ruim, né? E aí? Segurou. Maravilha. É isso que eu queria. Boa, mano. Conseguimos mais um barril. Tomara que seja coisa boa, hein, cara. Ok, já levei, mano. Já tá aqui comigo. Oh, que maravilha! Véi, tô feliz, hein? Vai quebrar esse barril agora. Vamos ver. Lembrando que tem três ainda que faltam, né? Agora são dois. Pulo duplo! Pô, quanto que é? 36 coins. Vamos pegar. Beleza, véi. Se você encontrar barris dourados, ok. Agora você pode pular duas vezes seguidas. É possível dar a voltas em quinas. Olha como ele pula alto agora, velho. Maneiro, velho. Esse daqui foi uma parada bem útil que a gente conseguiu. O que é aquele negócio ali? Não sei se a gente vai alcançar lá. Mas beleza. E aí, cara? Ih, o cara sumiu daqui. Que doido. Tem um barril escondido aqui em cima. Vem. Cara, eu quero ir aí, mas como que eu chego aí? Tá, deve ter um caminho, né, galera? Agora que eu tô com um pulo duplo, talvez seja um pouquinho mais fácil. Eu tô imaginando que seja por aqui, ó. Agora tudo é mais fácil, né? Beleza. O que que você fala pra mim, cara? Não posso comprar o pulo duplo para chegar ali. Ah, mas eu tenho. Ai, caramba, não. Eu tenho que... Na verdade, eu tenho que entender mais ou menos como que é o mecanismo disso aqui, galera. Porque, teoricamente, a gente consegue chegar. Mas eu tenho que aprender direito. Cheguei, galera. É nóis, hein? Boa, moleque. Isso ativa aquilo ali, velho. Ok. Perto da cenoura, daqui a pouco eu já vou ali. Provavelmente aqui é onde a gente tava, né? Ai, que susto. Tem um barril ali, mas eu acho que o pulo duplo não chega ali, né? O Neck chegou? Beleza, galera.
Vai achar o barril. Vai achar o barril, só isso. O outro Force Cube. Eu não posso usar Force Cube agora. Ou posso, mas dane-se também, né? Opa, calma que esses aqui são brabos, hein? Oh, eu preciso da espada mais forte, galera. Ah, isso é com certeza preciso. Tô apanhando aqui, rapaz. Que loucura. Os carinhas ficaram mais fortes. Interessante, galera. Interessante. Cadê esse barril? Ih, rapaz. É, vou ter que usar o Force Cube. Opa. Isso é um botão? Não sei nem pra que que é, mas ok. Certo, gente, eu não entendi para que isso serve. Eu tô com um pouco de receio de descer ali. Não sei se dá para voltar. Tá. É o único caminho que eu tenho, né, cara? Que loucura. É você? É o barril, tá aqui. Tá, como é que eu vou levar ele, gente? Boa pergunta. Pera, deixa eu soltar ele. Primeiro eu tenho que entender o mecanismo aqui, ó. Ok. Cara, mas eu nem entro aqui. Talvez tenha que ter alguma coisa aqui em cima. Meu, que louco isso, gente. Olha, é tanta coisa. A gente vai seguindo loucamente, né, ó. E agora? Tem até uma parada com fogo ali. Caraca, velho, que doideira. O barril tá ali, mas e daí? Olha, olha a inteligência. Área secreta. Pô, eu espero que eu consiga voltar na área do barril. Estamos explorando bem. Opa, vida! 45 de vida, boa. Sua vida máxima aumentou para 5. Ótimo, galera. Só que por onde que eu volto agora? É, na verdade isso aqui era só uma espécie de bônus, né? Eu acho. Calma, fecha aí. Voltamos. Imagino eu que não tenha mais nada. Agora vamos tentar entender esse puzzle aqui, ó. Uma coisa é fato, eu preciso ativar aquilo ali para ir embora com o barril. Ah, entendi. Será que é isso? Pera aí. Eu acho que eu tinha que fazer esse negócio ali, ó. Será? Caramba! Ah! Cara, eu não entendi. Que loucura. Eu vou tentar pular ali, ó. Não vai. Se eu tiver. Eu ativei aquele botão, mas ele não funcionou, né, naquela hora. Ele não ligou isso aqui, pelo menos. Ele tem uma parada também. Que talvez seja interessante a gente ver se a gente conseguir. Caraca, galera. Pera aí. Mano, não tô entendendo muita coisa. Ah, galera. Agora eu entendi. Ah, agora eu entendi. Eu acho que é isso, ó. Se liga. Fazemos um cubo aqui. Pegamos o barril. Eu não passo ali, velho. Só o barril que vai passar, né? Rola, barrilzinho, rola. Isso! Será que ele vai chegar no botão lá? Aê! Era isso, mano! Eu só queria ver se tem alguma coisa ali, ó. Cara, até tem, mas eu acho que por enquanto eu não consigo passar lá, não. Maravilha! Pegamos o barril. Foi meio... Esse foi trabalhoso, hein? É, não foi tanto trabalhoso, mas conseguimos, certo? Agora, cara, eu tenho meu barril pronto, parceiro. Falta só um pra gente finalizar essa primeira parte. Claro que depois, né, sabe como é, a gente vai sempre ficar indo e voltando, mas é isso aí. O que que temos aqui? Pulo triplo, 30 coins. Beleza, cara. Se você encontrar barris, só falta as moedas agora pra eu conseguir o meu pulo triplo, o que era essencial pra gente conseguir passar à frente, né? Eita, que susto, velho. Sai fora. Sai fora! Toma! Beleza. Aqui tinha um negócio que eu poderia usar, né?
Mano, agora já tá cheio de inimigo. Calma aí. Ó, esse aqui de armadura aqui é bolado, hein? Pô, veio dois agora? Que isso? Ui, que susto! Ô, sai fora, meu! Que loucura é essa? Tá cheio de inimigo agora? Tá, vou tentar ignorar eles. Sai fora, Manolo. Eles vão... Ok. Ali pra cima tem moedas, né? Deixa eles virem aqui, ó. O cubinho vai impedir vocês. Uou, cheguei. Beleza. Cubinho aqui. Ativou a parada lá, velho. Vamos lá, hein. Ah, agora eu posso subir direto ali. Ah, eu quero subir. Por favor, por favor. Tem que ter o time, galera. Tem que ter o time. Boa. Espada 33% mais rápida. Uou, agora sim, velho. Pior que ela tava bem lenta mesmo. Vamos aproveitar, é claro, subir aqui, ó. Cara, tem um negócio ali muito estranho, só que eu não sei o que, que a gente pode fazer aqui. Na verdade, a gente não pode fazer quase nada aqui, né, ó. É uma caixa fechada. Talvez quando tiver alguma coisa que dê um tiro, alguma coisa assim. Bom, acho que aqui era só isso, né? Vamos descer. Beleza. Vou tentar cair aqui. Ok. Ai, consegui. Agora eu vou vir aqui só pra pegar essas moedas, gente. Que eu tô precisando, né? Preciso de 35, se eu não me engano. Vamos ver o que a gente tem por aqui. Opa! Olha! Cara, peraí. Eu acho que eu sei onde eu posso usar isso daí. Será que é lutear inimigos? Uau! Inimigos agora dropam moedas ou vida quando mortos. Droparão mais moedas se sua vida estiver cheia. Que massa, velho. Cara, eu vou levar isso daqui. Embora. Será que eu consigo pular com isso? Consigo, normalmente. Tinha mais uma moeda. Eu não sei pra que, ao certo pra que, que serve isso. Mas talvez sirva pra uma coisa bem interessante. Tá, vamos fazer o seguinte. Espero não levar dano de quebra. Ah, sai fora, mano. Agora eu não quero treta com vocês. Vamos voltar lá rapidão. Vocês vão ver que vai ser interessante. Talvez não dê certo, mas lá precisa de uma tochinha exatamente igual a essa. Pra tentar abrir uma porta. E aí, galera, calma aí, eu já... Eita, nós. Licença. Eu já vou salvar aí a vida de vocês, tá? Relaxa. Só tem que achar o parça que tava precisando de uma dessas aqui. Eu acho que é aqui, ó. Onde é que era, velho? Tenho quase certeza que era por aqui, ó. Ah, era aqui, ó. Você mesmo, cara. Você não queria um desse aqui, ó? Ah, parece bom, mas a cor está errada. E aí? Tá. Dá pra colocar um cristal branco? Cara, é chato, velho. Eu trouxe aqui lá de longe. Cara, por enquanto eu vou deixar isso aí. Depois que eu achar um branco, eu trago, beleza? E aí, gente? Não entendi. Tá. Não era isso, então, ok. Eu preciso juntar moedas ainda. Vamos lá, vamos lá. Certo. Agora eu posso lutear inimigos, né, cara? Isso aqui vai ser bom. Vai ajudar a gente a conseguir as nossas moedinhas. Vou olhando aqui pra todos os lados pra ver se tem alguma coisa que eu ainda não peguei, alguma coisa assim. Toma! Uhul! Bem melhor, hein? Opa, levei uma, velho. Sim. Agora eu quero caçar vocês, seus safados. Bom, vamos ir mais à frente, velho. Daí a gente volta depois. Pra pegar as moeditas. Deixa eu pegar essa maçãzinha. Opa, pera aí. Ali tem um baú, velho. Ah, moleque. Nossa, acho que... Ih, deu pouca moeda, tá? 29? Não, deu bastante. 32. Quase, hein? Sobe.
aqui, não vai? Boa. Caraca, galera, acho que nem é de subir ali, mano. Deixa eu sair daqui, vai. Ok, deu bom. Venha. Do escudinho, é? Ô, velho, esse aqui vem com tudo. Eu quero escudo pra mim também. Toma aí, vacilão. 33 moedas. Ali já tem um monte de moeda. Pra passar ali, eu vou precisar de 30 e, de pulo triplo, né? Se eu não me engano. Caramba, como é que eu deixei tanta moeda pra trás, velho? Fechou, gente. 36 moedas. É nóis. Ah, e só lembrando que agora tem um monte de coisa pra eu ver ali, velho. Esse carinha é chato, meu. Que isso? Quer saber, ó? Falou! Espero que dê certo. Vamos voltar. Ah, será que eu vou conseguir o famigerado pulo triplo? Espero muito que sim. Ei, mano. É 30? Fechou, mano. Agora você pode pular 3 vezes seguidas, suficiente para passar por buracos largos e pular de voltas em quinas maiores. Nossa, gente, olha isso aí, ó. Aí sim, moleque. Bom, gente, mas é o seguinte, eu vou ficando por aqui, tá? Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. No próximo vídeo a gente vai finalmente pegar o Mago Finn e voltar pra torre aqui do Cristal Vermelho. Tamo junto, valeu, até a próxima. Fui!